Tá na dúvida de onde renovar a sua assinatura do Xbox Game Pass? O lugar mais barato do Brasil é na Very Hard Games, além de você poder parcelar qualquer jogo da Xbox Live. É só chamar no WhatsApp e não esquecer de falar que veio pelo blog Halé. O link tá na descrição desse vídeo. Vaza a data de lançamento de Gears of War e Day e também de Fable. Será que procede? E vamos falar também, galera, sobre a chegada inesperada da demo do The Alters, tá? Que é um jogo que, inclusive, estava no meu radar. E vamos falar também da possível chegada aí da... de mais um jogo da saga Assassin's Creed que estaria, inclusive, sendo feito pela Xbox, tá? Trabalhando aí. Com os criadores da saga. Bora entender isso aí. Tá no ar mais um Ralha News edição da noite. Fala comigo, Ralezeiros, Aqui é o Léo. Bem-vindos a mais um vídeo no canal. E é o seguinte: presta atenção em mim. Se você é daquelas pessoas que acabou de comprar Xbox e não tem ninguém para jogar, eu vou deixar à sua disposição milhares de jogadores de Xbox no nosso grupo do WhatsApp. Você entra lá, divulga sua gamertag, faz amizade. O link tá na descrição desse vídeo. Só pedir para entrar que o ADM te aprova, tá? Bora a notícia, galera. Seguinte, vamos falar falar aí sobre uh, a Xbox que estaria trabalhando com criadores da saga do Assassin's Creed. Pois é, galera, mal lançou aí o Shadows e a Xbox estaria trabalhando aí com a, a Ubisoft na produção desse novo Assassin's Creed. Bora entender isso aí. Seguinte, galera, colaboração entre a Xbox Games Studios Publishing e a Panache Digital Games, liderada pela Patrice Desilets é um rumor empolgante, tá, da galera, que inclusive vem lá da Arroba Exputer, uh, um insider que tem acertado bastante para os fãs de videogame. A Patrícia, uh, o Patrice, perdão, conhecido por ser o criador da aclamada série Assassin's Creed, fundou a Panache Digital Games em 2014. E desde então, o estúdio tem trabalhado em projetos que Prometem inovar o gênero de jogos de aventura. Embora os detalhes específicos do novo projeto sejam limitados à utilização da Unreal Engine 5, é uma indicação clara de que a equipe está buscando um alto padrão de qualidade gráfica e de jogabilidade. O Unreal Engine 5 é conhecido por sua capacidade de criar mundos virtuais incrivelmente detalhados e realistas, o que sugere que o um novo jogo vai ser visualmente impressionante, senhoras e senhores. A especulação sobre o jogo ser em 1600. 1666, passando-se na Holanda, adiciona uma camada de mistério e antecipação. Ou seja, volta para mim, seguinte: isso é só um rumor, mas o camarada que soltou o rumor, né? Que esse Patrícia aí sempre acerta nos rumores, mano, né, é impressionante. E o Assassin's Creed estaria passando aí então nessa idade de 1666, que eu falo para vocês é o seguinte, ó. Eu disse que há um tempo atrás para vocês que quando um jogo ele é feito, ele é feito, cara, com 5 anos de antecipação, 4 anos de antecipação, alguns jogos acontecem menos, claro. Mas Assassin's Creed é sempre quase que praticamente tiro certo. Então se o camarada tá falando aí, ó, agora o que realmente tá me surpreendendo é essa colaboração com a Xbox Games Studios. Será que realmente vai rolar esse collab entre Xbox aí e a Panache, né, que estaria fazendo um próximo Assassin's Creed? Bora conferir e vamos para a próxima notícia. Senhoras e senhores, seguinte, ó, vamos falar aí de jogo que teve sua demo lançada é, inclusive antes do próprio lançamento aí no Xbox Game Pass. Eu tô falando do jogo chamado The Alters. Pois é, galera, vamos entender melhor esse jogo aí. Se é uma nova produção dos estúdios 11 Bits, né? O The Alters oferecerá ainda esse ano experiência típica misturando gerenciamento de base móvel, extração de recursos e criação de Alters para sobreviver, galera. Por ocasião do lançamento de uma demo para PC, ainda não é no Xbox, tá? É, pelo menos por enquanto. O título foi ainda revelado através de um trailer é, condensado e outro vídeo muito mais envolvente. No The Alters você vai interpretar Jandolsky, um homem aparentemente comum, mas lançado em uma situação extraordinária em um planeta é, distante, com características imprevisíveis. Como Jen, você se deparará com uma série de escolhas cruciais que fez no passado, cada uma delas com impacto direto na sua sobrevivência atual. Nesse ambiente perigoso, você vai precisar criar novas versões de si mesmo, chamadas Quicks, e para realizar tarefas de outra forma seriam impossíveis de realizar sozinho. A demo vai estar tá disponível tá? dia 17 de junho, por enquanto na Steam, chegando posteriormente para Xbox Series X e S, tá, galera? E direto também. No Xbox Game Pass. Agora você que tá me assistindo aí do outro lado, esse tipo de jogo, de gênero de jogo, faz o seu estilo, mano? E o que vocês que têm achado aí do que tem saído para Xbox Game Pass? Lembrando que esse jogo vai chegar aí no lançamento no Game Pass. Escreve aqui para mim e bora para a próxima notícia. Bom, senhoras e senhores, bora falar do vazamento de um jogo. Eu vou falar para vocês. Coloca aí um ano e meio para frente, tá? Mais. Imagina saindo no ano do GTA. Léo, você acha que vai complicar a vida? Eu acho que não, porque são gêneros diferentes, né? Estilos diferentes. Mas, senhoras e senhores, estamos falando de Gears of War e Day, que inclusive vai acompanhar momento a momento da invasão Locust, tá? E a gente vai falar sobre as possíveis datas do Gears of War E Day e também do Fable. Uma coisa que eu queria avisar para você rapidinho. Se você que tá me assistindo quer economizar um dinheirão, se você que tá me assistindo quer economizar, galera, clica agora na descrição desse vídeo assim que o Halé News acabar para renovar sua assinatura na Very Hard Games. Os caras têm o melhor preço do Brasil. Só fala que veio daqui do blog Halé. E bora pra notícia. Pois é, Halezeiros, a indústria de jogos tá sempre repleta de expectativas e rumores, especialmente quando se trata de grandes franquias aí, né? O Tom Warren do The Verge trouxe novidades que começou a agitar a movimentação aí na, nas redes sociais. Eu estou falando né, do Fable e também do Gears of War e Day. A série Fable é conhecida por sua mistura única de ação e roleplay em um mundo fantasiante, é, vibrante e cheio de escolhas morais que afetam o universo do jogo. A Playground Games também responsável pelo aclamado Forza Horizon está né, trabalhando pesada no jogo. E é o seguinte eu queria falar para vocês. O Fable, de acordo com informações, vai ser lançado no terceiro trimestre de 2025. O Gears of War E Day, onde é que entra isso aí, Oléo? Galera, de acordo com informações quentíssimas, o Gears of War E Day vai ser lançado. No primeiro trimestre de 2025. Então, vocês que estão me assistindo, imagina já jogar, é, já no começo do ano, Gears of War e Day. Pois é, meus amigos. É lógico que a gente tem uma produção gigantesca pela frente, né? O que foi mostrado, inclusive, não foi é, CG, foi in-game. Foi no jogo mesmo, durante a showcase. E que a galera pirou, né? Com o trailer. É pra pirar também. É, então... Falta aí, a gente tá em junho, falta um ano e meio, para quase dois anos, pro Gears of War E Day lançar. E a gente vai ter o Fable lá pro final do ano. Agora responde aí, de uma a 10. Qual o seu hype pra Fable e pra Gears of War E Day? Responde nos comentários. E é o seguinte, galera, você que tá me assistindo, se quiser me ajudar como criador de conteúdo, clica agora no Seja Membro e por R$ 2,99 vocês contribuem aí pra eu continuar produzindo conteúdo para vocês. Tamo junto.